tipo. É, ó, tu vai ficar no. É, eu tô namorando até agora. Ó. Ah. Eu pode crer, ela. Tô vacinando a gente pra ter que subir até que você ia falar o quê, viu? Só este tipo de chuveiro. Deve te dar um semana tu, camarão, ó. Camarão. Tá com esses planos que eu te dou alto, ó. Meu tá, ficou cru? É, ó. É, ó, foca. Tá poladinho, teu, ó. Tá, ó. Co máš to? Haló? Volá, jsi tu někde? Haló? Jseš tu? Ty vole, co tady děláš? Hej! Pane bože, on je mrtvej. Ty vole, on je mrtvej! Ty vole, zavolat policajty! Zavolat policajty! Policajti, policajti, kurva, kurva, já už to nedělej, aaa.
Whoa!